Diga assim, e aí galera, tudo bom? Tudo bom, galera? Forró da melhor idade aqui. Tá excelente, não tá? Tá excelente o forró. Tá bom o forró, tá bom o forró. Forró tá voltando, Marinho. Aí agora vamos lanchar. Tá certo, vamos embora. Vamos lá, pessoal, vou encerrar o vídeo aqui. Até o próximo vídeo. Quer filmar isso, hein? Quer aparecer lá? Quer aparecer no canal? Tá gravando já, fala aí pro... O forró é bom ou como é que é o forró aqui? O forró, como é que é? Na terça-feira. O forró é bom ou como é que é o forró? Ei, Daniel. Só fundeiro, zabumbeiro vai testar. Só fundeiro. Beleza? Tranquilidade, né? Prazer é todo meu. Prazer. Pô, rapaz, vou se emocionar, pô, aqui. Muito misturado. Todas as terça-feiras vou dar a melhor idade aqui com os três do. Os três do forró. Deixa teu contato aí pra galera. A galera que quiser contratar vocês aí, deixa teu contato. Sabe de qual não? Ah, eu vou deixar nos comentários lá. Tu passa lá pra eu e deixa nos comentários. Vai. Fala aí. Chega pra cá que tá muito barulho aí. Pra cá. Nota 10. Eu gosto do idoso. É muito animado a gente assim. Bora logrado, é? O Davi tá bom demais, né? Você tá de parabéns. Nota mesmo. Deus abençoe você. Nós estamos aqui com o suado dançando, com amor e carinho. Um beijo, né? Um abraço e uma divulgação. Dá pra suar, não dá? Dá pra suar, não dá o porro aqui? Tá muito bom aqui, né? Tá muito bom demais. Só que tá assim, o calor tá demais. Você tá de parabéns, você e sua esposa. Valeu, obrigado, viu? Valeu. De bom. Você é de onde? Você é de onde aqui? É de locadora, é? Cacimbo dentro, né? Você conhece mais que a tua mulher, a sua mulher. Não, eu digo assim, você mora aqui em Cacimbo de Dentro ou lá em Logradouro? Eu moro em Cacimbo Dentro. Mora aqui na cidade, né? Como é seu nome? Maria das Graças. Maria das Graças. É inscrita lá no canal? É inscrita? Eu? Sim. Eu tenho Facebook. Assiste nosso canal lá no YouTube, não? É Nando do Nordeste lá, vai lá se inscrever. Oi? Nando do Nordeste. Nando. Valeu, galera. Abraço a todos. Fiquem com Deus. Sou da melhor idade. E eu tô suando igual. Caiu no chão, foi? Vamos lanchar. Vamos gravar o lanche ali da galera. Eu vou lanchar agora.